BRCBs, a qualidade dos parelhões. Quase maluca.
Segura! CD de Raquel, volume 4, gravado ao vivo! BR CDs, a qualidade dos paredões. Não há desfase esse seu olhar, incendeia o meu coração. Esse desejo te revelará em um simples gesto, qual será a sua intenção? Eu só quero que você entenda, o meu sentimento é verdadeiro. Não há segredo quando o amor chegar. Seu olhar foi de encontro ao meu, meu destino está junto ao seu. Meu vício, mania, eu desvendei os mistérios do teu coração. Meu vício, mania, eu desvendei o mistério. Vem-se embora! É pra rochar, Raquel, seu teclado. Rochando com você. Não há disfarce esse seu olhar que incendeia o meu coração. Esse desejo me revelará em um simples gesto. Qual será a sua intenção? Eu só quero que você entenda, o meu sentimento é verdadeiro. Não há segredo quando o amor chegar. TRCDs, a qualidade dos paredões. Meu olhar foi de encontro ao meu, meu destino está junto ao teu. Meu vício, mania, eu desvendei coração. Meu vício, mania, eu desvendei os mistérios do teu coração. Meu vício, mania, eu desvendei os mistérios. Vem sem você.
Marcos da Mídia. Te quero, te chamo, te espero. MP3.net. Automotivo. Te chamo, te espero, eu te amo, te quero, te chamo, te espero, eu te amo, te quero, te chamo. Tudo que eu quero é você de volta.
uma coisa que eu sei, que só existe em você. Porque a neta de mim que é você, o riso que radia o mundo e que me faz viver. Eu não aguento mais essa saudade, essa solidão que me fere e me faz ver. E aí? Tudo que eu quero é você de volta, tô te esperando, vem bater na minha porta. Eu amo você, eu só sei te querer, minha vida tem sentido se tiver você. Tudo que eu quero é você de volta, tô te esperando, vem bater na minha porta. Eu amo você, eu só sei te querer, minha vida tem sentido se tiver você. Os corações apaixonados, Raquel dos teclados com seu CD, volume 4, arrochando. JV! Toca o teu corpo é viajar no céu.
CDs, a qualidade dos paredões. Um canto reservado pra gente se amar. Yeah.
BR CDs, a qualidade dos paredões. Ai, como eu queria ficar perto de você. Não aguento mais um só minuto sem te ver. Porque foi embora, volta. Tudo está tão triste desde que você se foi. São tantas lembranças que eu tenho de nós dois. Onde está você? Quando chega a noite bate aquele desespero, como pela cama agarrando o travesseiro. Não dá pra segurar. Pega o celular na esperança de encontrá-lo, mas a ligação me diz que está fora de área. Te amo, te amo, te amo. Quero falar olhando o seu olhar e dar um fim nessa saudade que está queimando, queimando, queimando. Raquel do Seclá, gravando seu CD ao vivo, volume 4. CDs, a qualidade dos paredões. Ai, como eu queria estar perto de você. Não aguento mais um só minuto sem te ver. Porque foi embora, volta. Tudo está tão frio desde que você se foi. São tantas lembranças que eu tenho de nós dois. Onde está você? Quando chega a noite bate aquele desespero, rolo pela cama agarrado o travesseiro. Não dá pra segurar. Pego o celular na esperança de encontrá-lo, mas a ligação me diz que está fora de área. Quero te amar. Vamos rachar! Que vontade de ficar com você. Em uma palavra eu só queria dizer: te amo, te amo, te amo. Alô, Zona, amigo Ciro. Vai falar olhando no seu olhar e dar um fim na saudade que está queimando, queimando, queimando. É pra rochar. Igreja
Marcos da Mídia, conquistando o Brasil. A qualidade dos paredões. MP3.net. Você vai.
qualidade dos paredões. Eu quero.
na pegada ali, na pegada ali. Watch on you.